Pessoal, terminei aqui. Não sei dizer quantas horas eu fiquei aqui, porque eram muitas. Tava aqui nesse saco de arroz, feijão. Saco de 5 quilos, ele tava bem cheio. Demora bastante, porque são muitos espinhos, né? Gente, a minha voz ainda tá meio assim, por causa da minha garganta. Mas olha, e eu fiz. Dá um trabalho, mas eu fiz porque eu gosto muito. É muito gostoso isso aqui e eu vou ter por um bom tempo. Agora o próximo passo é picar bem pequenininha. Minha mãe fazia assim e ferventar. Eu vou fazer no fogão a lenha porque ela tem que ferventar por muito tempo. Depois a gente escorre a água e refoga. E aí eu quero fazer pelo menos parecido com o que minha mãe fazia. Ela fazia com costelinha de porco que ela secava no sol. Isso eu não vou fazer. Mas eu vou tentar, sei lá, pelo menos um pedacinho de carne de sol para colocar. Vou ver. A princípio eu vou fazendo por etapas e vou mostrando para vocês, porque eu fiz uma enquete lá no Instagram perguntando quem já comeu palma e ninguém. Não teve ninguém que falou, que votou que sim, que comeu. Então, eu acho que é algo assim que as pessoas não têm muito costume mesmo, né? A gente soube que dava para comer aqui nessa região, depois que a gente veio pra cá, o pessoal come bastante. E eu acho muito gostosa. Sabendo fazer direitinho, o segredo dela, claro, que é o tempero na hora de refogar também e algum acompanhamento, mas é ferventar muito bem, porque senão ela fica muito azeda e eu vou tentar reproduzir do jeitinho que a minha mãe fazia. Vocês estão ouvindo uns passos aí? É a Gabi ali brincando com a Alessia e com a Lupita. Não vou mostrar porque ela tá só de calcinha. Agora eu vou limpar essa bagunça aqui. Os espinhos brancos são os que são perigosos mesmo de entrar na mão da gente e fazer um estrago. Ó, esse aqui, ó. Agora tá de noite e eu cortei aqui mais ou menos a metade dela, ó. E depois é que eu lembrei que se eu deixar para cozinhar ela amanhã para ferver. Lessa e Lupita. Se eu deixar para ferventar ela amanhã, talvez ela estrague, eu não sei. Deveria ter deixado inteira, mas quis agilizar. E eu falei que eu ia cozinhar na lenha, porém tem alguns motivos. Agora tá de noite, eu não tenho coragem de ir lá fora pegar lenha, porque eu tenho medo de bicho. A lenha tá um pouco úmida porque choveu esses dias, a semana passada inteira choveu e ela tá ali embaixo do telhadinho aqui, mas mesmo assim molha. E eu também lavei roupa hoje à tarde. Então, se eu acender o fogo, vai enfumaçar minha roupa todinha. Aí eu vou cozinhar no fogão a gás mesmo. Não sei como é que vai ser, porque eu acho que a água dela sobe quando vai ferver. Ela tem essa baba mesmo, é normal, ó. A gente vai ferventar e eu tô lembrando aqui que eu acho que minha mãe trocava a água dela durante o momento que ela tá ferventando. Vou ver com meu pai se é isso mesmo, mas eu acho que é. Até quando ela tiver bem cozidinha, ela fica um verde mais escuro e aí a gente refoga depois como quiser. Só colocar a água e levar pro fogo. Já coloquei aqui. E essa que ficou aqui, eu vou colocar num saquinho e vou levar pra geladeira. Depois eu vou cortar, ferventar também e aí vou congelar, pra eu ter depois, quando tiver vontade de comer. Deu um trabalho, eu acho que eu não vou fazer esse trabalho de novo tão cedo, mas pelo menos eu vou ter palma pra comer por um bom tempo. Começou a ferver. Aí ela vai subindo essa espuma, ó. Essa é a baba dela que vai saindo. Depois ela fica soltinha. É como um quiabo. Já troquei a água, lavei, coloquei aqui para ferver de novo. Tá vendo que diminuiu bastante a espuminha? Já ficou pronta mais uma etapa da palma, ferventada,
Coloquei aqui nesse tapoezinho, vou tampar, levar pra geladeira. E amanhã a gente finaliza o prato juntos. Pessoal, dia seguinte por aqui. Tô aqui com a palma que tava na geladeira. Meu objetivo era comprar um pedacinho de carne de porco, carne de sol, pra fazer com ela. Porém, não deu certo. E eu vou fazer ela sozinha mesmo. Aqui eu tenho um franguinho que eu fiz ontem à noite. Aqui eu tô fazendo um arroz. E dá certo também. Ela fica gostosa como acompanhamento de alguma coisa. Aqui eu coloquei banha de porco, o temperinho de ervas, alho à parte, que eu também gosto de colocar, cebola e aqui tem colorau. Aí eu vou dar uma fritadinha nesses temperos aqui. E vou jogar a palma aqui. Esses pontinhos escuros aqui são as folhinhas do tempero, que não ficou muito bem socado. Minha mãe fazia essa palma com costelinha de porco seca no sol, que ela mesma fazia esse processo. Ficava bom demais, gente. Mas com galinha caipira, ou que não seja mesmo, aqui eu fiz foi umas asinhas com batata. Caldinho bem grossinho, a gente ama. E eu vou comer com isso. Só eu, porque as meninas não gostam. Ó, aqui já tá bem fritinho. Aí eu vou jogar ela aqui dentro. Quanto mais a gente ferventa, mais essa babinha sai. Mas do jeito que tá aqui, eu gosto. Agora é abafar um pouquinho e deixar ela pegar os temperos. É só isso, porque ela já tá cozida. O arroz aqui também já tá ficando pronto. Alguns minutos depois, ela já ficou pronta. Tá bem temperada, bem saborosa. Se eu tivesse aqui, eu colocava cheiro verde. Mas não tem. Pimentinha do reino também, tô sem. Mas só com o que eu coloquei aqui, que é aquele tempero de ervas, que inclusive eu já fiz aqui no canal, tem receita dele. E mais alho fresco à parte, cebola, colorau. Já ficou uma delícia. E é isso, gente. Era isso que eu queria mostrar pra vocês. Eu não vou aparecer aqui agora nesse vídeo porque eu tô com o olho inchado. Um olho tá inchado. Mas também eu não queria deixar de mostrar pra vocês aqui esse processo. E aí, me diz aqui nos comentários se vocês já comeram ou se vocês teriam coragem de experimentar. Ou se não tem nem vontade de experimentar. A gente soube que comia isso aqui nessa região. Se você gostou do vídeo, deixa um like, se inscreva no canal e venha fazer parte da nossa família. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau!